se tá bom. Esse bolo vai transbordar, velho. Bom dia, povo, como é que vocês estão? Tudo certo? Gente, nós estamos aqui no nosso segundo vídeo do canal. Sim. Nosso segundo vídeo aqui, já botando a mão na massa. Hoje a gente veio aqui para passar uma boa parte do dia fazendo manutenção aqui. A gente vai fazer algumas coisas aqui, né? Isso, a gente vai hoje começar mesmo a mexer aqui novamente, né? Então a gente vai começar a capinar, que é limpar essa área que a gente fica, né? Tentar limpar novamente, achar as coisas que estão aqui e já reativar a fogueira, quem sabe rola um almoço, é o plano. Então hoje a gente vai começar a dar uma limpada aqui com a enxada mesmo, até a gente conseguir a roçadeira, que é o plano futuramente, dar uma roçada geral, né? E eu acho isso, né? Os cachorros também tá querendo. Agora a gente tem vizinhos cachorros, muitos. Os cachorros estão querendo falar também, ó. E a gente trouxe a Betaninha! A gente trouxe a Betaninha! A gente trouxe a Betaninha! Já tá cheio de parrapicho. Agora ela escutou os cachorros, vai ficar meio loucura. Agora tá cheio de bicho-picho. A gente trouxe ela porque ela fica muito presa no apartamento, né? E aí, sempre que a gente tem a oportunidade, a gente traz. E aí ela tá super feliz, é que agora os cachorros começaram a latir. Mas logo acostuma. Né? E aí essa aqui é a terceira membro da família, ó. Betânia. Betinha para os íntimos. No caso, ela tá muito atenta aos cachorros. Com a língua de fora. Então vamos? Bora. Olha o sol que tá. Nossa, eu vou dar uma observação. Eu tô recuperando de um resfriado, que eu fiquei ruim esses dias de novo. Eu já não sei se eu vou estar naquele pique, mas o que der pra fazer eu faço, porque eu tô com o corpo todo dolorido. Mas eu tô melhor hoje, né? Ó, em resumo, né? Resumo, agora a gente vai dar um jeito de limpar aqui essa área aqui da churrasqueira.
que churrasqueira barra fogueira, porque aqui era o lugar que a gente mais ficava aqui da chácara, né? Tem um caminho que leva direto lá na onde que a gente plantava, vamos ver se hoje dá, mas o princípio é limpar essa área aqui e limpar esse caminho que a gente veio. Esse caminho que vocês viram, eu acho que a Amanda gravou um pouco, tá horripilante tanto de descida ele sempre foi mais difícil e agora cheio de mato, né? Então é perigoso você trupicar e você parar só do outro lado da cidade. Tu vai trupicando que sai lá do outro lado da cidade. E aí, o principal, vamos limpar aqui para nós ter tranquilidade. E sombra, né? E sombra, é o único lugar que tem sombra. Nós não fechou ainda aqui, né? Logo, se Deus permitir, os próximos vídeos aí, nós vamos estar fechando esse negócio aqui para nós ficar aqui embaixo. E aí acabou o mundo, né? Aí depois, é isso. Em resumo é isso. Vambora. Vambora. Vamos, Betinha. Vamos levar as coisas lá então essa nossa caixa de coisa, eu vou mostrar o que tem aqui. Vamos colocar lá na nossa mesinha, vamos ver como ela tá. Betânia tá emocionada, não para de chorar. Aqui era o caminho, ó, na casa. Pessoal, eu ia gravar lá, mas eu esqueci que tá cheio de mato. E eu vou colocar agora aqui em cima, né, vou arrumar mais ou menos. E vou mostrar pra vocês o que a gente trouxe pro nosso almoço e o que geralmente a gente traz assim, pra auxiliar a gente aqui no tempo que a gente fica trabalhando, tá? Ó, aqui está as nossas coisas. A gente sempre traz esse galão de água, não sei quantos litros ele tem, a gente já bota um gelo pra beber água aqui, porque aqui não tem água, assim, potável, né? Uma garrafa de café, claro. Aqui tá a bolsa da câmera. Um pãozinho pro almoço. Aqui tem, se eu não me engano, óleo e uma coca. 0. Aqui eu acho que vai ter as coisas das comidas. Tem pano de prato, tem mexerica. Aqui eu acho que é linguiça, tábua. Aqui tem os tomates picados. Eu não lembro mais se tem mais alguma coisa aqui. Eu acho que deve ter talher, copo, coisas assim. Pão, essa aqui é a bolsa de ferramentas. Essa daqui é a grelha. E eu acho que aqui fica algumas outras coisas. A calça que o Jorge já pôr, mas ele não aguenta. E esse daqui é a bolsa que tá caindo aqui, ó. Mas basicamente é isso que a gente traz. E aí eu sempre coloco uma mantinha na sombra. A gente sempre ficava lá, onde o Jorge tá trabalhando. É bem mais sombra, tá vendo? Bem mais reto. Mas hoje é o que temos. Vou beber uma água, botar água pra Betinha. Pra gente começar a trabalhar. Vou tentar ajudar o que eu vou conseguir. Ah, gente, eu fui pegar o potinho, eu esqueci de mostrar a minha bolsa, né? Eu tenho uns potinhos aqui, um vai ser pra eu comer, o outro pra Betânia beber água. Papel higiênico. E tem toalha de mão aqui. Peraí que eu vou pegar uma toalha de mão. E a gente acabou de comprar também repelente. Não vou mostrar a marca. Mas esse aqui é o melhor que eu achei. Porque aqui tem muito mosquito. De manhã é bem melhor. Mas assim, à tarde pra noite, muito pernilongo e mosca também. Infelizmente. Eu acho que é isso agora. Agora foi. Vou pegar água pro Jorge agora. Nem começou, mas nós já tá tomando água. Nossa, segura aí que eu tô com o braço fraco. E tá muito quente, né? Nossa, tá muito quente. Muito. Eu nem comecei e já tô bebendo água. O bom de beber água nesses galões que eu tenho que treinar braço, né? Pra você conseguir beber. Aqui tá essa mesinha, vamos contar pra eles. Essa mesinha, olha que graça. Sabe quem fez? Jorge. Jorge fez sozinho um dia aqui. Não é de se orgulhar, né? Mas era. Não, mas tá ótimo. Com as coisas que tinha aqui. E durou todo esse tempo, ó. Nós afiávamos as ferramentas aí. Nossa, é uma mão na roda essa mesinha aqui. Lavava as alfaces aí. É uma mão na roda, olha. Foi ele que fez, ele fez apoiado na árvore ali, ó. Igual o pergolado, né? Eu não sei se vai dar pra ver. Mas o pergolado, ele tá apoiado na árvore, ó. Tá vendo? É. Como é que tá aí o trabalho? Ó, a fogueira tá começando a aparecer, ó. Tá vendo? Dá pra ver ela aqui. Ah, estamos achando a Bela. É? Tá dando pra ver, tá dando. Aí daqui a pouco, né? Eu vou limpar uma linha reta ali, uma linha reta aí até a árvore. Tá. E aqui até chegar lá. Tá. Vamos ver se vai dar como. Intenções do coração, né?
Mas vai dar certo, já tá bem rápido. Mas quem dá o caminho é Jesus. Né? Mas ó, tá achando já a fogueira já. E tá cheio de lixo também, né? Vai ter que dar uma limpada. Nossa, nós esqueceu do saco de lixo. Nós pegamos daquele saco que nós usávamos de adubo. Gente, a gente gosta muito desses matos, plantas e tal, espontâneos. É muito lindo, mas vai facilitar pra gente achar as pedras também que a gente usa de banco de apoio. Inclusive essa é a nossa mesa. Ah, achei o outro caminho. Achou? Tem caminho pra todo lado. Oi? Tem carrapicho pra dar e vender aqui. Se fosse te comer, tá louco, não tava. A gente viu no último episódio, né? Que? Fica como é que foca mesmo? Tá com carrapicho na barba. Foi. Ai meu Deus, o que, senhor? Olha. Um bicho branco. Agora aqui em volta da fogueira eu acho que a gente vai ter que meio que tirar com a mão, né? É. O que você acha? Vai ter que ser. Tá lascando as pedras. É. Não dá pra pegar com a mão. Vamos lá. Só não sei se pica, né? Eu acho que não. Tomar cuidado com as aranhas, né? Que é uma realidade desse local. Ai, tá bem molinho. Tem uns que não vai sair direito, não. Ai, só os capinzão. E essas daqui, ó, tá saindo facinho, ó. Ui. Aê. Vou ter a preda junto. O resto... Tem que dar uma limpada nela. Não dá nada, ó. Você não dá nada. Mas aí você vai tirar. Cara, não saiu. Aqui, ó, você planta a muda no vaso, num canteiro maravilhoso, ó. Não nasce. Olha aqui a muda. Ó. Até com... Tá cheio de coisa aí. Cheio de lixo. Água parada. Vou tirar daqui, senão não vai acender o fogo. E agora eu acho que eu ia limpar mais ali em cima. Cara, Esses aqui embaixo, aqui atrás. E esse lateral aqui. tá Aí quente? eu acho que vai estar até na hora de começar o almoço. Meu Deus. Tá quente. Tá muito quente, parece que não, mas tá bem abafado. Eu não sei se por aqui ser morro e a gente ficar meio que num buraco e ali ser outro morro. É muito quente, velho. Muito quente, muito, muito, muito. Sim, não dá vento, né? Não dá vento. Mas amém, vamos lá.
mostra esses desafios de capinagem aqui, de capinar, sei lá. Aqui tem as pedrinhas que eu vou puxar com a enxada, beleza. Só que aí tem um rolê aqui. Olha aqui, tem duas pedras grandes, não sei se dá pra ver. Como que a gente vai capinar aqui em volta, sendo que a gente utiliza essas pedras, inclusive, de mesa. Acho que nem tá dando pra ver de tanto mato. Exatamente. É uma aqui, peraí, deixa eu tentar... uma aqui e uma aqui. E aí agora vocês vão ver o que vai dar pra fazer com a enxada. O trabalhão. E eu acho que eu vou guardar essas pedras pra depois fazer outra coisa, né? É, né? Tem um pouco aqui também que tá jogado dentro da fogueira. Nossa, tem muita pedra aqui, eu não lembrava dessas pedras. Lembra que nós estávamos juntando? É verdade, né? Nós estávamos na... Nossa, mas eu não lembrei. Eu não lembrava que tava ficando aqui, não. Olha quanta pedra. Olha que lindo que tá ficando. Tá achando o resto do Ai, que saudade que eu tava desse banco. Vou mostrar o banco pra vocês. Caiu uma árvore aqui, sei lá, um ano atrás. E aí sobrou alguns troncos, sabe? Uns troncos que a gente fez fogueira. E esse tronco aqui ele tinha uma curva muito... Ele era muito curvado, ó. Tá vendo? Aquela parte ali é da árvore. Aí eu falei assim, vou fazer um banco roots. E é isso, a brabuleta. Aqui vai ser igual a Amanda falou, chácara das brabuletas. Gente, vou mostrar como é que está ficando, ó. Já tá dando. Já tá outra cara, hein? Ó, que avanço. A gente já tá achando aqui o lugar. Ali eu tô fazendo um monte de capim pra depois a gente ir puxando pra baixo. A gente vai utilizar esse capim, é claro. E ali, ó, já achamos a fogueira, as pedras, o banquinho que nem vocês viram. Já tá indo. Ali, ó, comecinho da escadinha que tinha. Essa pedra já tá aparecendo. Já tá bem bom. Mais um pouquinho, eu acho que a gente já consegue fazer esse círculo novamente. E depois tem essa parte aqui que a gente tem que achar a torneira, a água, né? Deixa eu dar um zoom na expressão do Jorge. Deixa eu vir achar uma menininha. E o que você tá fazendo aí? Tá, falei, gente, essa vida de trabalhador não é pra mim, tá? Eles vêm pra esses lugares trabalhar e eles acham que eu vou querer fazer as coisas. Ó, e ela é dramática, tá, gente? E ó, olha a orelha, olha a situação da orelha, como é que já tá. Vai voltar cheia dos dread. Cheia dos dread. Essa é a luta da Bebete. Quando ela tá no mato, não tem pelo de orelha, não tem quase nada. Não tem. Você vai lá deitar? Deita, o pessoal ver que você é uma cachorra muito obediente. Deita lá, deita. Deita, Betânia. Igual aquelas crianças, né, que você... Ah, sentou. O povo deu uma parada ali na capina. A Amanda tá ali, estamos descansando um pouco. Porque eu tenho que ver aqui agora. Tem uma água aqui, sabe? Eu não sei se desconectou lá em cima. Meu pai falou que da última vez que ele veio, ele desconectou lá para fazer algum serviço. Então eu tenho que vir. Eu vou ver se tem água. Porque se não tiver aqui, nós vai ter que subir lá em cima. E nós vai ter que achar esse lugar da água lá. Reconectar. É pra gente lavar a mão, pra comer aqui, lavar os trem. Esse lugar aqui nós montou pra irrigar a horta, quando a gente tinha horta. Nós tínhamos 60 metros de mangueira pra ir lá, ó, lá perto, lá, ó. Perto dessas bananeiras lá, tá vendo? Tem que ver. Ah, tem. Ah não, tem que deixar, tá sem pressão. Porque eu acho que é a água que ficou. Tá sem pressão. E eu acho que vai acabar. Vai ter que ir lá.
Vai ter que entrar no meio do mato, turma. Esse negócio da água deu uma preocupada. Então a gente vai lá rapidinho antes de terminar aqui a roçada a capina. Pra nós ver se vai dar bom de água ou não. Senão a gente tem que comer, porque tá ficando sem água, né? Então vamos lá rapidinho. É, filho. Subidinha não é fácil, não. Prefiro descer. Santo Deus. Eu gosto muito dessas árvores que tem aqui. Ah! Tô mais feliz. Matando a saudade do facão? É. Seu melhor amigo? Ah, desconectou ali, ó. Tá não sei se dá pra ver. A mangueirinha ali, ó. Menos mal. É. Pra conectar. Isso, agora... Ah, eu acho que... Nossa, até fácil demais. É? É só rosquear. Nossa, graças a Deus. Pensei que ia ter bem mais trabalho. Só rosquear. É, tá fácil aqui, viu, galera? Mas tem dia que é difícil essas coisas. Nossa, essa água já deu tanto problema, vocês não têm ideia. Explodia, porque a pressão é muito forte. A torneira, ela vivia desmontando Vocês vão ver a mangueira. Se vai explodir lá, hein? Acho que assim tá bom. Pronto, turma. Pensei que ia ser mais difícil. Então o suspense foi inválido. Ou não? Não sei. Não sei. É, foi bom porque às vezes ia estar bem ruim. Não, fácil não tá. Vocês podem ver pela nossa cara, pelo suor e pelo mato, né? Então a gente não mentiu. Olha, menina, pra ser homem. Bora, gente. Comer um bolinho com café? Ô, gente, tem diabetes. Ah, é. Conta aí. Eu tenho diabetes. E tipo aí, 1, né? A diabetes cai. Aí eu tenho que comer um trem. Por exemplo, nesse momento a diabetes tá caindo. E aí a gente vai correr pra ele comer um bolinho. Que aí tem um pouco de açúcar, não tanto, mas já vai ajudar a... O bolo de ontem à noite. Vamos lá comer um bolo com cafezinho. Pra gente capinar só mais um pouco e depois fazer um almoço. Hoje o nosso período não vai ser tão grande aqui. Ó, vou filmar pra vocês agora. Uhul! Quem tem água tem tudo, hein? Ó a nossa mangueira aqui, ó. Dá pra ver? É, olha. Mas eu acho que só não estourou porque eu tava desconectado. Olha, pressão de saralga. É muito boa. Lá na roça a gente não tinha pressão na fazenda, né? Lá não tinha. Não tinha pressão. Era água, tipo, natural, né? Da mina e tal. Mas a pressão, ainda mais pra água a horta, era, tipo, muito demorado. Aqui tem esse benefício. Estourou? Ai, estourou a água. Ó, essa é a luta que eu acho que vai ter em vários episódios aqui, vários vídeos. Que é... Estoura muito. A gente tem que arrumar alguma coisa melhor aqui. Deixa sair um pouquinho. Não sei se as pessoas têm, né, amor? Ah, é pressão da sugestão água, né? de... Tem que fechar mais lá em cima, eu acho. De ideia pra gente. Porque sempre estoura. Esqueminha esse aqui, ó. É abraçadeira isso, né? É, tem uma abraçadeira que é o que a gente sempre aperta. A gente comprou esse aqui da última vez. E sempre escapa. Principalmente quando a gente tá usando a mangueira assim. Se a gente aperta um pouco para poder aguar assim, a planta sempre escapa. Se alguém tiver uma outra engenharia aí simples ou uma solução, manda pra gente aí nos comentários. Bolo de chocolate com banana. Grava. É meu. Como é que eu vou jogar? Como?
Falamos pra vocês que quebra tudo. quebra tudo. Mano, lá na fazenda não quebrava nada. Mas aqui, desde que a gente vem aqui, todas as ferramentas quebram. Muito rústico. Não sei o que acontece. Não sei se vai dar pra ver, mas tá me pinicando. Santo Deus, eu não sei como que eu vou tirar isso aqui. Pedras no meu pé. Gente, agora a gente acabou de capinar a primeira parte. Eu acho que a gente foi bem, rolou bem assim o trabalho. Já dá pra gente fazer o nosso almoço, porque já tá na hora do almoço, eu acho que é quase meio-dia já, né? É. E a gente tá com fome. A gente vai fazer o nosso almoço, eu acho que vai dar certo a fogueira, oremos. Então bora pro almoço? Agora acompanha nós atrás da saga de pegar madeira, lenha, pra nós botar fogo no... Ih, caiu tudo Eu aqui. atrás, tudo também pensando na amor da bezerra, levou um susto. Eu vou ali pegar uns troncos. Tem um aqui. Eu vou trazer o piquenique pra cá. A Amanda vai trazer o acampamento aqui pra baixo, tá lá em cima. Piquenique, né? Piquenique. É, piqueniques. Deixa eu ver se tem mais pra cá. Tem umas madeiras. Tem umas madeiras mais rústicas aqui. Vamos usar elas que vai dar um fogo bom. Fica olhando nós aí agora. Sai daqui. Papel higiênico, um pouquinho de zóio, só um pouquinho, não precisa ser tanto igual eu pus não. Está a caminho. O Jorge sempre faz um equilíbrio aqui, ó, com umas pedrinhas. É bem arriscado, mas dá certo no final. Malabarismo. E aí nosso almoço vai ser a coisa mais fácil de fazer no meio do mato, que é pão com linguiça. Pão com linguiça. Inclusive essa linguiça é muito gostosa. Fazer aqui os tomatinhos picados, a cebola picada, pra facilitar. E pão, e aí é só comer. E uma coca quente, porque eu acho que ela já deve estar quente. Coca zero aqui, Vai estar ótimo. Fiquei feliz que deu certo o fogo, né? Já tá indo já, ó. Esse defumado não tem pra ninguém, tá? Gente, vou romantizar, não, tá uma luta, tá? Essa linguiça caiu umas 50 vezes aqui na cinza, mas tá quase. Mas bom que sai purificado, já. É, mata todas as bactérias. Tua cabeça.
Oi, gente, ó, acabamos de almoçar. A fogueirinha ali, ó, tá tocando aço ainda, né, amor? Sim. Esquentou bastante. A câmera aqui, ó, já tá acabando a bateria. Esses é os contra de você tá no campo do zero, né, cara? Numa terra virgem, assim. Igual, por exemplo, nós não temos banheiro, então pra nós homens é mais fácil. Nós vai ali em qualquer canto ali, tirar água do joelho, mas pra mulher é mais complicado. Não dá pra ficar muito tempo por causa disso. Não dá muito tempo por causa disso, né? E então, já vendo essas urgências assim, a gente vai focar para as próximas vindas, né? Então vocês vão acompanhar nos próximos vídeos. A gente terminar aqui, pra gente ter sombra, pra gente poder descansar. Arrumar um banheiro seco logo, urgente, né? Pra nós poder usufruir do banheiro. Arrumar uma mesa, que vocês viram aqui o vídeo da Amanda cortando pão, que sofrimento. Arrumar o fogão também, né? Botar um tacho ali Mas ali mas ali é rapidinho, é simples. A mesa e a churrasqueira, o fogão é as coisas mais simples que temos para fazer, né? E terminar ali o ranchinho, lá em cima lá. A gente tá planejando ficar, eu tinha planejado ficar bem mais, né? Mas a gente não tá dando, gente. A gente já sabia que ia ficar bem quente. Então a única coisa que eu vou tentar fazer antes de nós sair, a gente almoçou, dar aquela lombra, né? Depois de almoçar, eu vou tentar limpar essa parte aqui que é pequenininha, ó, essa parte aqui, ó, sabe, que é menorzinha. Mas já vamos despedir, porque se acabar a bateria e memória... Se acabar a bateria e memória... Fica no próximo vídeo de atualização. Se der pra gravar mais coisa, vai cortar agora e vai ter mais coisa. Gente, não sei se dá pra ver aí, olha como é que ficou. Aqui tudo tava cheio de mato, ó. Lá embaixo ali, onde que a Amanda tá, ó, onde que nós estávamos almoçando, a churrasqueira aqui, as pedras que não dava pra ver. Ó, limpou bastante. Vai pra frente, né, amor? Vai ser botar uma mesa pra nós comer aqui, né? Assim que ficou, o antes e o depois da roçada e limpeza da área comum, área gourmet. No meio do mato. Não deu pra nós fazer tudo que nós queria. Faltou fazer lá, ó, o caminho onde que a gente sobe, né? Mais pra cá, assim, ó. O caminho que a gente sobe. Faltou fazer o espaço da água, que nem dá pra achar ela ali, ó. Nós vai ter que limpar bastante aquela área ali, onde que sai a água. Eu ia tentar fazer esse caminho aqui, mas só se desse, não deu pra fazer nenhum dos três que fartava. Mas é a roça, né? Né, galera? A roça é desse jeito. Nós vai surgindo imprevisto, não tinha água, que a gente não sabia que não estava ligado, e o calor e não ter banheiro, né? É, ó, olha aqui, olha isso aqui, não dava pra ver quase nada. Aqui era tudo um matagal, ó, tá tudo em volta aqui, os montantes de mato, olha aqui. Não, foi bom com força. Ai, gente, é muito legal pra quem fica capinando. Gente, capina ou roça e deixa no lugar, porque vai começar a abafar o próprio capim e vai parar de crescer. Então a gente vai deixar aqui mesmo, vai roçar e vai deixar no lugar. Ajuda a não ficar aquele barro grudando no pé. Cuida do solo e demora pro capim crescer. Começa a acumular ali essa matéria orgânica e fica top. E é o que a gente tá fazendo. Por isso que a gente jogou meio que aqui em volta e vai ficar mesmo. Foi isso o vídeo de hoje. Mais pra lá do que pra cá. Algumas coisas não... Meio bagunçado. Imprevisto pelo caminho, mas... Zoeiro. Eu sei que quem mora na roça aí sabe que é imprevistos um atrás do outro. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir, de compartilhar com quem gosta dessa vida, desse nicho, né? De roça, de natureza. E escreva nos comentários o que vocês acharam, sugestões que a gente pediu durante o vídeo. Vai falando coisa aí pra ajudar a gente, né? A melhorar aqui. Ideias, sugestões. Pra gente melhorar acessíveis. aqui. Acessíveis. Pra gente botando em prática aqui.
Certo? Então essa aí é mais 1% melhor, 1%... Muitos por cento melhor, gente. É, alguns porcentos aí avante nessa nossa empreitada aí da chácara do zero. E vamos que vai, do apartamento pra roça. Pra florestinha. Pra florestinha na cidade. Obrigado, gente. Até o próximo vídeo.